Mike da Flauta ao vivo. Siga, curta e compartilhe as melhores músicas que marcaram épocas na Flauta Doce. Saudade agora, olha aí. Nosso amigo Amado Batista, o garanhão do Brasil. Para todo o Brasil. Thank you.
Mais uma do nosso amigo. Que marcaram épocas ao vivo. Agora é uma sequência do nosso amigo de sucesso, Pablo do Arroz. Thank you.
Hamilton. Thank you.
Grande abraço e até a próxima. Siga, curta e compartilha, galera. Mike da Flautas, músicas que fizeram sucesso.